E fala aí pessoal, quem fala aqui é o Luiz Sou, trazendo mais um vídeo aí no canal Games Radical. E a gente vai continuar aqui agora com o nosso desafio Golias, o nosso querido desafio Golias. Só que hoje eu tô trazendo um carro aí que pra mim talvez seja um pesadelo. Eu nunca pilotei esse carro nessa condição que ele tá hoje. Eu tenho o costume de pilotar ele na classe S, porque às vezes eu gosto de zoar com os meninos, com os pessoal. Então a gente pega uns carros zoados. Então eu tinha uma configuração dele na classe S que era quase impossível de controlar esse carro. Não sei se na classe A ele vai ser tão ruim quanto ele era na classe S. Eu acredito que talvez seja, né? Mas aí a gente só vai descobrir na pista. Então o carro de hoje é o Alfa Romeo P3. É um carro de 1934. E ele também vai inaugurar aí uma nova categoria, que é a categoria dos Vintage Racers. Isso mesmo. É uma categoria de carros bem antigos aí de corrida mesmo, né? E ele é um desses. Vamos jogar aí na tabela para vocês. É a tabela da classe A, né? Porque ele ficou classe A 800. Então a gente vai comparar com a classe A. De momento, o Acura Integra ainda é o melhor veículo da classe A. Isso aí não tem nenhuma discussão até o momento. Ele está com tempo de 10h49 praticamente, né? O tempo dele ali. E os outros Alfa Romeos, eles estão lá embaixo da tabela. Eu acredito que esse carro, por ser um carro extremamente arisco, pode ser que ele fique ainda abaixo desses outros dois Alfa Romeo ali na tabela, tá? A gente vai descobrir isso aí na pista. Então vamos voltar aqui, vou mostrar para vocês aí a configuração direitinho aqui que tá, né? Como sempre, o nosso padrãozão aí, ó. Motor original, transmissão original. Opa, apertei errado aqui. Tá aí com roda de corrida, tá com a largada ao máximo, né? Mas parece roda de bicicleta, mas tudo bem. Estamos aqui com todo o conjunto de transmissão aí instalado também e todo o sistema aí de plataforma e controle, né? Também tudo certinho aí. Ele tem algumas coisas que os outros carros, ele não tem algumas coisas que os outros carros têm, né? Como, por exemplo, eles não têm kit aerodinâmico, ele não tem redução de peso, não tem como dar espaçamento na roda, mas ele tá aí prontinho. Ué, o que que eu fiz aqui? Abandonar a configuração, né? Não entendi o que aconteceu, não. Vamos entrar aqui na tunagem. Vamos colocar aqui, redefinir ajustes de tunagem para o padrão. Eu devo ter selecionado alguma coisa lá sem querer. E vamos embora para a pista, vamos para Golias. Vamos jogar ele na pista e vamos ver como é que ele se sai. Eu já falei que eu não estou muito esperançoso em relação a ele, né? Isso aí eu estou falando para vocês. Já tem alguns. Teve uns dois vídeos atrás, que eu já comecei a falar desse carro, né? Que ele seria, para mim, ele seria um grande pesadelo. Mas vamos ver aí se esse pesadelo vai se concretizar ou não. Vamos jogar ele na pista, porque é na pista que ele tem que mostrar o potencial dele. Não adianta eu ficar falando um monte de coisa aqui para vocês e chegar lá na hora ele ser outro carro, né? Ah, beber uma água aí, né, pessoal? Sempre bom dar uma hidratada na voz. Bom, vamos começar a corrida, vamos ver como é que ele vai se sair. Para ele pegar o top 1, coisa que eu acho que vai ser difícil, ele tem que fazer um tempo abaixo de 10,48 e alguns milésimos ali, né? Quase 10,49. Bater esse tempo aí, eu acho que vai ser difícil para ele, né? Eu sei, assim, que talvez ele não seja tão arisco quanto é na classe S2. E talvez isso. Opa! Eita! Talvez isso aí dê uma ajuda pra gente. Mas eu sei também que ele só tem três marchas. E parece que a terceira marcha dele, quando engata. Eita! Gente, esse carro, falar pra vocês, ele dá umas. Ele tem uma vontade de fazer drift muito grande esse carro. Então, aí eu acho. Aí, olha isso. Olha o bot atrapalhando a gente, pessoal. Olha o bot atrapalhando o nosso desempenho, hein? Ó, esse dojão ali, eu sei que na reta, quando chegar lá na reta lá, eu acho que a gente não pega ele mais não, viu? Assim, pelo menos não de início. Ó, a Tamina tá bem de início. Ó, a Tamina tá bem. Mas a terceira marcha dele é muito morta. O carro que tem uma terceira marcha morta pra caramba, pessoal. Vou falar com vocês.
Nossa, assim, não, desde o início eu já comentei, né? Que a terceira marcha dele é morta. Caramba. Assim, depois dos 5 mil giros, parece até que ela tá indo, né? Depois dos 5 mil giros. Mas, não sei, parece que a segunda marcha dele, ela é um pouco, como se diz, ela é um pouco curta demais, a segunda. Aí ele entra na terceira marcha com rotação muito baixa, né? Pelo menos foi isso que eu notei. Olha, estamos em primeiro. Até conseguimos assumir a primeira posição até rápido, assim, por assim dizer, né? Geralmente a gente chega aqui e ainda tem um drive atar na nossa frente. Mas nesse com ele aqui, com ele aqui, a gente foi até bem ali. Deu pra ir bem tranquilo. Ó, o que que eu falo? Ó, o que que eu falo pra vocês, tá vendo? Esse carro, ele é muito arisco. Esse é um carro extremamente arisco. Isso por conta, né, do pneu dele, né? Isso é um pneu de bicicleta, né, pessoal? Olha, quase que a gente fica na casa ali. Isso aqui é um pneu de bicicleta, olha a largura disso. Então isso acaba dificultando muito o controle desse carro, né? E aí ele começa a dar essas traseiradas. E essa terceira marcha dele aí não tá me agradando não, viu? A segunda ela tinha que ser um pouquinho mais longa, porque a segunda sendo longa, ela é. Eita! Solta, solta, não quero rodar. A segunda sendo longa, a terceira ela já entraria com giros mais alto, né? E, opa! E o giro ficando mais alto, eu acho que a gente ia ter carro mais domável, né? Vamos assim dizer, né? Então, eu acho que faltou um pouquinho não sei, na hora da montagem do carro. É um carro de época também, né? É complicado falar. Possivelmente esse aqui foi um dos primeiros carros de corrida do mundo. Devia ser fantástico na época, né? Imagina como os outros carros não deveriam ser. Se bobeasse, ia tentar engatar a marcha, dava aquele barulho. Fazia uma coisa horrível, né? E agora a gente tá num tempo assim que a tecnologia de veículos ela evoluiu muito, né? Não é à toa que hoje a gente tem câmbio automático. Era algo que a galera não devia nem lembrar na época. Possivelmente isso aqui nem deve ser câmbio sequencial, que igual a gente tem hoje na grande maioria dos carros de corrida, né? Tudo câmbio sequencial. Isso aqui, duvido que isso aqui fosse um câmbio sequencial. Na época eles não deviam nem ter pensado nisso, né? Então é meio complicado realmente a gente julgar um pouco, né? Mas que ele não é um carro bom, isso aí ele não é, né? Tá vendo? Qualquer desnívelzinho que tem na pista, ele tende a dar uma traseirada, qualquer um. Olha lá, tá vendo? Ele passa, ele muda, né? Muda a inclinação da pista, ele sente muito. Muito nítido, né? Como é que ele sente isso aí? Então, eu acho, minha opinião, que ele não, assim, pro Forza, não sei se tem alguma tunagem dele que compense o uso dele, entendeu? É minha opinião, né? Ao mesmo tempo, eu acho também que ele não vai ter condições de bater o tempo dos outros carros, não sei, entendeu? Opa, caramba, olha como é que ele. Na verdade, a gente falta um pouquinho. Talvez se os pneus fossem um pouquinho mais largos, a gente teria um pouquinho mais de aderência e daria um pouco mais de confiança nas curvas. De final, não tenho o que comentar. Ele realmente está melhor do que os dois veículos anteriores que a gente usou da classe A, pelo menos, né? Caramba, não dá para engatar a segunda marcha dele é muito curta. E assim, uma das técnicas que eu gosto muito de usar é. Caramba, deu branco no nome da técnica aqui no vídeo, pessoal. Eu prometo que no próximo vídeo eu relembro. Ou então até o final aqui, eu vou tentar relembrar aqui. Mas a técnica é basicamente uma redução ou aumento de marcha em alguma curva na perspectiva de você elevar a aderência do veículo, né? Então, veículo. Né? Então, por exemplo, assim. Você entra numa curva, às vezes você está de quinta marcha, o carro ele não tem aderência
suficiente para entrar naquela curva. Você vai precisar fazer uma redução para aquela curva. Então você já faz a redução e ao mesmo tempo você já engata uma quarta marcha, que com isso você aumenta a desaceleração do veículo. E logo na sequência, quando você for acelerar novamente o carro, ele já consegue ter um ganho maior de aderência na pista, né? Tudo isso porque as marchas inferiores, elas são sempre mais fortes do que as marchas superiores. Não é à toa que a gente fala que a primeira marcha é marcha de arrancada. E a primeira marcha, ela é a marcha de maior força do veículo, né? Assim, claro que alguns carros, né, o pessoal vai falar que a ré é a marcha mais forte, porque realmente a ré, na grande maioria dos carros, principalmente carros de rua mesmo, né, carros normais do dia a dia, a ré realmente ela é a marcha mais forte. Mas em carros de competição, geralmente a gente fala, né, que a primeira marcha é a marcha mais forte. E mesmo em carros de rua, com exceção da ré, a primeira marcha ela é a marcha mais forte, ela é a marcha de arrancada, né? Ela é realmente uma marcha que você tem o máximo de torque sendo jogado para o veículo. E à medida que você eleva as marchas, você muda a característica delas. Então, por exemplo, quando você pega uma sexta marcha, você está falando que é uma marcha de velocidade. Isso quer dizer o quê? Isso é uma marcha para um veículo que já está com uma velocidade mais elevada e não precisa de tanto torque mais para entrar em movimento, porque ele já venceu a barreira da inércia. Ele já está em movimento, então agora você só quer aumentar essa velocidade de movimento dele. Então você ganha marcha. Essa sexta marcha é uma marcha de velocidade, ela não é uma marcha forte. Não é à toa que se você for arrancar de sexta marcha, dependendo da potência do veículo, você vai conseguir. Mas se for um outro veículo, pode ser inclusive que o carro ele nem saia do lugar, que ele morra, né? Que ele não, a sexta marcha ela não é uma marcha que tem força para arrancar o veículo de um estado de velocidade zero para um estado de movimento a qualquer velocidade. Então você pode ter, né, o caso. Opa, olha como é que ele vai movimentando sozinho, tá vendo? Então, no caso, né, aqui, por exemplo, um veículo que a gente está aqui de três marchas, ele está numa velocidade muito alta para uma marcha muito baixa. Claro que você tem uma relação de torque totalmente diferenciada aqui, porque você está falando de um câmbio de três marchas, né? Não é um câmbio de seis marchas, onde essa distribuição de torque pelas marchas ela é feita de uma forma maior, né? Vamos assim dizer. Aqui não. Aqui você acaba não conseguindo ter tanta essa redução. Então, quando você pega primeira ou segunda marcha, você espera que elas sejam marchas mais fortes. Então, quando eu engato a terceira marcha nele aqui, eu estou jogando uma marcha que, teoricamente, é a marcha de velocidade dele, né? Uma marcha que não tem mais tanta potência, né? Ela tem uma marcha voltada para velocidade. Só que ela entra no momento que a rotação não é suficiente para ela manter o mesmo ritmo que estava. Então ela perde esse ritmo de aceleração, porque ela não tem força para exercer sobre o carro e ele não tem velocidade suficiente para impulsionar ela. Então por isso que a terceira marcha dele acaba sendo um pouco morta, né? Bom, mas voltando aqui, pelo tempo, não sei não, hein? Eu acho que, assim, bater o tempo da cura eu acho difícil. Mas, não sei, eu tô botando um pouco de fé nele que talvez pelo menos o tempo dos Alfa Romeo lá ele consiga bater, hein? Não sei, tô com esse pressentimento aqui. E ele não foi tão ruim quanto eu pensei que ele seria. Isso é uma coisa, isso pra mim é o mais importante. Ele não foi tão ruim quanto eu pensei que ele seria. Eu, sério mesmo, pessoal, eu tinha a impressão que eu ia rodar com ele, assim, muito, muito mesmo. Não rodei, claro, assim, tive algumas perdas de controle, tive que trazer no braço. Ele não é um carro fácil de guiar, ainda mais nas condições de jogo que eu uso, com a direção simulação e tudo mais. Ele não se mostrou um carro muito amigável. Mas, caramba, olha isso! Ele, nossa, eu acho que ele vai ser o terceiro mais rápido pelo tempo dele.
Ele só não conseguiu bater o tempo do Zakura, pessoal. Ele andou demais. Caramba, o carro andou muito mesmo, hein? O P3 mandou muito bem. Realmente, o nome de corrida dele fez jus. Ele fez jus ao nome de corrida dele. Então, pessoal, se vocês gostaram do vídeo, não esquece de se inscrever no canal, deixar o like que ajuda a gente demais aí, tá? Não esquece de fazer isso, por favor. E até o próximo.